tudo bem? Seja muito bem-vindo à nossa loja online crochêbarbante.com.br, onde você encontra o melhor para execução do seu artesanato. Temos barbantes, temos linhas, temos fio de malha, lã, temos variedades de produtos, entre eles agulha e muito mais. Venha e conheça a nossa loja www.crochêbarbante.com.br. Olá, tudo bem? Seja muito bem-vindo aqui ao canal Arte Quiliquina. Hoje é uma aula básica, simples, rápida. Você vai fazer o seu suporte para sua planta. Sua planta tá no chão, né? Tá te incomodando, você quer pendurar, mas você quer colocar alguma coisa em crochê? Eu vou te mostrar. Você vai fazer esse suporte bem simples. Eu tô utilizando o barbante 6. A gente vai usar bem pouco, tá? É que eu já abri ele. Esse aqui é o azul royal. Ele é vendido na loja www.crochêbarbante.com.br. O barbante Pires, que é este aqui que eu te mostro, ele é de 1 kg, tá 28, 28, acho que tá. É, R$ 28, tá? 1 kg, R$ 28. Tem várias outras cores, entrega todo o Brasil, tem cru também, tá bom? E você pode comprar e adquirir o seu lá na loja crochêbarbante.com.br. O frete você calcula no site mesmo e eles entregam para todo o Brasil. Você pode dividir, né, no cartão de crédito que eles entregam. Vamos lá, então? Esse azul royal eu vou estar fazendo só com um fio, não preciso fazer com dois. Agulha 4 milímetro. Keila, mas não é 3,5? 3,5 é 4, tá? Mas se você quiser usar uma linha, uma agulha menor, aí é você que decide. Vamos lá. Eu vou estar fazendo aqui agora 6 correntinhas. Então, aqui eu venho, não vou fazer círculo mágico, tá? Faço 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6 correntinhas. E venho aqui na primeira correntinha e fecho com ponto baixíssimo. Aí, agora, eu vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 pontos altos. Então, eu faço 3 correntinhas, mais uma de intervalo. Então, já tenho um ponto alto. Faço aqui o segundo ponto alto. E uma correntinha de intervalo. Mais uma vez, um ponto alto. Uma correntinha de intervalo. Novamente, um ponto alto, uma correntinha de intervalo. E assim eu faço toda a volta. Você vai fazer 12 pontos altos com uma correntinha de intervalo. Vamos lá? Bem, fazendo uma, duas, três correntinha. Um, dois, três. Eu fecho aqui, ó, com um ponto baixíssimo. Dentro dessa uma correntinha, você vai fazer um ponto baixíssimo. Vamos trabalhar aqui dentro agora. Vou subir três correntinhas, laçar, colocar aqui dois pontos altos. Vou fazer uma correntinha e aqui dentro eu vou fazer mais dois pontos altos. Falar em pontos altos, você já se inscreveu no canal? Tô vendo que 80% das pessoas que estão aqui, elas não são inscritas. Não acredito que você tá ficando. Tá visitando? Você não tá visitando, você já faz parte. Então, se inscreva no canal, tá? Não vai custar nada, não precisa nem ativar o sininho. Não precisa, se você não quiser, não será necessário. Mas, se inscreva só para você não ficar como visitante, porque toda semana tem vídeo. E vai vir vídeo por aí, hein? Vocês estão vendo, tá chegando bastante vídeo por aí. Mas, ó, vamos lá. É dois pontos altos dentro de cada intervalo com uma correntinha. Novamente. Ah, e você pode fazer com sobras, tá? Esse produto aqui, com sobras de barbante. Pode fazer colorido. Pode colorir toda a sua área de inverno. E com um toque de crochê, tá bom? Vamos lá. Você gosta de usar o azul royal? Eu não vejo tanto tapete com azul royal.
O azul real dá uma vida no seu trabalho. Tenta acrescentar ele nos seus trabalhos que você vai gostar dessa cor, tá bom? Combina com branco, combina com verde, combina também com amarelo, tá bom? Ó, uma correntinha, na terceira correntinha eu venho aqui e fecho com meu ponto baixíssimo. Fechei, eu tenho que entrar no espaço. Então, vou entrar mais um ponto baixíssimo e vou no espaço fazendo outro ponto baixíssimo. Daqui onde estou, eu subo três correntinhas, coloco aqui dentro três pontos altos. Só que agora, entre um lote de ponto alto e outro, eu vou colocar duas correntinhas. Lacei, aqui eu venho mais uma vez, coloco três pontos altos no intervalo. E duas correntinhas. Então, é essa aqui a minha volta agora. Vamos lá? Bem, agora ele não vai ser redondo. Se você quiser fazer redondo, faz a base redonda e sobe. Não tem aumento, simplesmente sobe ponto alto, mas de ponto alto aí você administra. Mas esse não é o nosso intuito hoje. O nosso intuito é fazer ele dessa forma que eu vou te explicar. Lembrando que na descrição do vídeo tem o link do gráfico, tem mais fotos, se você quiser ver foto, como ficou, tal, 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 aí você pode clicar ali, tá bom? E ó, deixa o seu joinha, por favor. Estamos precisando. Na verdade, eu faço vídeo em troca de joinha e compartilhamento, só. Então, se você puder pagar esse vídeo dando um joinha e compartilhando, nossa, não custa nada, mas você já me ajuda bastante, né? Em um segundo você paga esse vídeo aí, essa aula. Bem, vamos lá. Aqui na terceira correntinha eu fecho com ponto baixíssimo. Caminho no próximo ponto alto com ponto baixíssimo. No próximo ponto alto eu faço um ponto baixíssimo e no espaço ponto baixíssimo. Agora eu subo três correntinhas, coloco mais dois pontos altos que são três. Faço duas correntinhas, laço no próximo espaço. Eu coloco mais três pontos altos. Agora eu faço mais duas correntinhas, laço no espaço. Eu coloco três pontos altos. Um, dois, mais um, três. Faço três correntinhas. Presta atenção. Laço, coloco no mesmo lugar, no mesmo espaço, mais três pontos altos. Então, aqui já fizemos o nosso canto. Vai ser os cantos, vai ser o único espaço que eu coloco três correntinhas. No demais, é duas, tá bom? Então, eu faço duas correntinhas, laço, coloco no próximo espaço, três pontos altos. Faço duas correntinhas, laço no próximo, eu coloco três pontos altos no próximo espaço. Faço novamente duas correntinhas, laço, coloco aqui três pontos altos. Três correntinhas, mais três pontos altos no mesmo local. Então, você vai repetir essa sequência, tá bom? Ó, essa sequência você vai repetir. Vamos lá? Bem, agora, próxima carreira, fecho aqui com ponto baixíssimo. Próximo ponto alto, outro ponto baixíssimo. Próximo ponto baixíssimo. Agora, eu vou intercalar aqui, ó, entre três e duas, hein? Então, eu vou colocar aqui ponto baixíssimo. Faço três correntinhas, laço, dois pontos alto, duas correntinhas, laço no espaço, eu venho e coloco mais dois pontos altos. Se você achar que tiver puxado, você coloca três pontos altos. Se você achar que tá tranquilo, então você coloca três pontos altos. Faço duas correntinhas, laço e aqui no espaço
que é o meu canto, eu coloco três pontos altos, três correntinhas e mais três pontos altos no mesmo local. Faço então agora duas correntinhas, laço aqui dois pontos altos. Duas correntinhas, laço, faço mais dois ponto alto, faço duas correntinhas, laço aqui no espaço dois pontos altos e assim eu vou fazendo até terminar a carreira toda. Duas correntinhas e o canto você faz o mesmo, três pontos altos, três correntinhas e três pontos altos, ficando assim. Vamos lá? Bem, agora você fecha com ponto baixíssimo. No próximo ponto alto, outro ponto baixíssimo. E você repete essa mesma sequência por mais. Deixa eu ver quantas carreiras aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Estamos com dois, mais quatro carreiras. Combinado? Perfeito. Vamos lá? Igualzinho essa. Você vai repetir mais quatro vezes. Bem, cheguei aqui no final das seis, ó, carreiras. No total, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Fiz as quatro que tava faltando, na verdade. Aí eu venho aqui, opa, tem que tá pra trás. E fecho com meu ponto baixíssimo. E já arremato, tá? Porque eu não vou começar por aqui. Se você quiser, você pode fazer agora uma carreira de ponto baixo pra firmar o seu ponto. Mas isso é só se você quiser. Se sobrou linha aí das suas sobras, tá? Se não sobrou, não precisa. Mas se sobrou, faça uma carreira de ponto baixo aqui. Vixe, o que que eu fiz aqui, Senhor da Graça? Pronto. Aí eu venho aqui e arremato. Depois eu vou esconder essa parte. Passo a linha aqui por dentro e puxo. Depois eu dou uma pitada aqui de cola, tá bom? Bem, feito isso, ficou assim. Ai, Keila, mas ficou meio babado, ó, não tá reto. Não é pra ficar reto. Eu peguei aqui o meu morango. Deixa eu virar pra cá. Ó, peguei o meu morango. E é esse suporte aqui, ó, que vai segurar o meu morango. Então, ele vai ficar assim, ó. O suporte, dá pra ver? E agora? E agora, eu vou colocar aqui, ponto, correntinha. E aqui, nesses dois pontos, correntinha. E é esse, ou se você quiser colocar assim, ó. Mas eu vou colocar aqui, porque depois dá pra mim trançar aqui e escolher o jeito que eu coloco. Quantas correntinhas? Qual é o tamanho do seu pêndulo que você quer? Hã? Qual? Então, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou emendar a minha linha aqui com dois fios. Eu vou fazer uma correntinha e vou subir. Um, dois, três, quatro, opa, cinco, seis. 7, 8, 9, 10, 11, deixa eu puxar para lá. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Vai aguentar, Keila? Claro que aguenta. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Eu vou colocar um total de 70 correntinhas e depois eu vou vir aqui e vou fechar, vou fazer, ó, faz de conta que aqui já tem 70 correntinhas. Aí eu venho aqui, faço o meu ponto baixo, arremato e faço as mesmas 70 correntinhas do outro lado. Feito isso, aí é só pendurar e um abraço. E no final do vídeo eu vou colocar, tá bom?
para você ver como ficou. Vamos lá?